Doutor Luiz Carlos. E aí, de Deus. Tudo tranquilo? Tá liderando o torneio aí? Não, eu só joguei uma partida. E ganhou? Ganhei. Muito bem. E aí, tudo bem? Boa sorte. É, tá tudo bom. E você, não? É tudo pertinho, não é? Aí, ó, só tem campeão aqui. É, não, só tem campeão, mano.